Ah, vai um trapezinho. Aonde? Vamos preparar. Agora, vamos. Aliciador de capinete. Se todos os materiais estiverem secos, eu utilizaria 80 litros a 120. Não estão secos porque o coco já tem bastante umidade. Eu vou utilizar 40. E nos 40 de quê? De micro-organismos. Eu faço uma coisa que se chama, e é outra receita que vou dar para você. Eu tenho uma coisa que chama-se utilização de micro-organismo alto volume. Que é utilização de micro-organismos alto volume? É outra receita. Micro-organismo alto volume é que eu tenho aquele lá, que foi feito, verdade? Foi feito. Este foi feito agora, micro-organismo ativado. Está aqui. Se chama, tem que marcar, esse é micro-organismo líquido, concentrado. Para não desperdiçar muito ele, eu faço uma coisa que se chama utilização de micro-organismos alto volume. Como é micro-organismo alto volume? Um recipiente de 200 litros, outra receita, um recipiente de 200 litros, 20 litros de micro-organismos. Coloca água para diminuir, né? Sim, pero não, coloca micro-organismos ativados, micro-organismos. Pode ser esse de lá. Sim, não tem problema. E pode ser duas cubetas. Pode ser em dois. Vamos fazer outra receita. Outra receita. Esse micro-organismo puro, muito bom. Vou utilizar de 4 a 5% desse. Esse me serve para muito. Esse micro-organismo, esse é o identidade. Esse lá veio de não sei de onde. Esse é de aqui, tem memória daqui. Ou ter essa memória daqui, é muito bom. Então eu vou fazer render. Esse tem que render mais. Então eu faço um que chama reprodução de micro-organismos alto volume, porque vou utilizar alto volume. E como faço para não desperdiçar isso? Então, um recipiente de 200 litros, novamente. Um recipiente de 200 litros. Sim. Não, escuta esta receita. Agora misturamos. Eu gostaria que você também escute a receita. Tenho micro-organismos matriz. Está claro, está aí, verdade? Vou preparar micro-organismos alto volume. Muito bem. Micro-organismos alto volume. Um recipiente de 200 litros. Como se chama? Barril ou tambor? Como se chama aqui? Tambor. Tambor. Um tambor de 200 litros. Tomo de aqui 20 litros. Só tomo 20 litros. Coloco aqui 20 litros. Coloco 160 litros de água. Coloco uma bolsinha só pequena com 5 kg de micro-organismo sólido, 5 kg. E coloco dedo de melaço. Coloco, misturo tudo e agora fecho. Não tem respirador. Não tem respirador. Isso vai fermentar segunda-feira. Próxima segunda-feira está listo. Vou utilizar grande volume. Quanto? 20%. Você pode utilizar 20% e 30%. Em composteras, pode utilizar puro. Para descompor lixo que está fedendo alguma coisa, o chiqueiro, o porco, coloca esse, fumiga o porco, hein? Vai limpar. Para a formiga, para a mosca, lixeiro, feio, este aqui em alto volume. Uma semana. E totalmente anaeróbico, fechado, hein? Não preciso respirador. Outra vantagem, ao terminar a bolsinha, você pode utilizar por segunda vez. Você pode reciclar o bagaço por segunda vez. Eu tenho 20 litros de aqui para este barril, para este tambor de 200 litros. 160 litros de água, 20 litros são 180. Falei para você sempre respeitar os 4 dedos. E você coloca a bolsinha com 5 quilos. Essa que minhoca regala, não? Ele dá de presente. 5 quilos. Não? Coloca dedo de melaço misturado, fecha bem, tampa bem uma semana, está listo para utilizar alto volume. E esse é que vou, por isso falei alto volume, desses que vou utilizar alto volume para cá, para não desperdiçar este, e desses que vou utilizar para molhar, para descompor. Você colheu aí da estufa, sobrou muita alface, sobrou coisa. Tudo isso você coloca assim, espalhado, e coloca esse micro-organismo alto volume, fumiga.
E mistura com a terra e isso descompõe rápido. Processo de descomposição. Aí é o processo de fermentação, não de oxidação. Não, aí é o processo de descomposição. Acelera a descomposição. Muito bom. São ideias, não? São ideias. São ideias. Eu tenho aqui. Olha aqui. Eu tenho cama aqui de alface. E aí, eu tenho cama de alface. Tudo bem. Esse aí é o meu caminho, não? Tudo bem. Esse caminho tem muros, materiais. Eu sempre tenho cobertura. Sempre estou pisando em cobertura. Terminei de recolher tudo. O que eu faço? Mira aqui o que eu faço. Tudo o que sobrou da colheita, coloco aqui. No caminho. Tudo coloco aqui. Tudo coloco aqui. Desperdício coloco aqui. Traz micro-organismos puro, alto volume e fumigo. Fumigo. Fumigo de caminho. O que eu faço? Metade deste canteiro vai para cá. Metade deste canteiro vem para cá. E faço o canteiro aqui. Agora. O caminho vira canteiro. Aqui, o caminho vira canteiro. Isso aqui, a construção de canteiro, fica fofo. Isto aqui, em uma semana, fica totalmente descomposto. Agora, o novo cultivo vai aqui. Aqui vai, novo cultivo de alface. Não. Eu sempre faço rotação de canteiro. Rotação de micro-EM. Aham, sim. Depois da colheita do milho, é. A gente pulveriza o EM para decomposição. É. Na área total. Na área toda. Vou preparar silo para o gado. Quando fazendo a colheita, eu molho o silo em um momento para fazer o silo. Não? O silo trincheira. Quando está colhendo o milho, um grão leitoso, e quando está fazendo já a colheita, aí vem o spray. Puro micro-organismos com soro. O micro-organismo e soro. Soro de leite. E um pouquinho de melaza. Você quando coloca isso, aos 30 dias excessivos, a vaca tem que comer tudo. Sim. E você não precisa comprar lactobacilos importados em pó dos Estados Unidos. Caríssimo. Está fazendo lá, não estão fazendo isso. Eu faço, né? Após esta aqui, vamos fazer outra prática, chama pasto fermentado. Vamos fazer esta, vamos terminar de fazer esta aqui. Então agora, melaço pode dissolver e agora vamos pode ir misturando esta aqui. Isso. Agora substrato. Você vai fazer outra estiva aqui. Novamente. E aqui pode ir 5 ou 6. Estiva é o. Palte. Coloca outro palte em cima, isso? Outro sim. Aí faz novamente. Aí você pode fazer várias torres. Você vai fazer 200, 300. Vai tapar. Vai deixar 3 meses. 3 meses, sem tocar. Mas isso aí fica no tempo aberto não. Ou tem que cobrir? Não, tem que estar assim. Sim, sol e sem chuva. Mas num barracão? Ah, lá na estufa. Estufa. Na estufa.
Isso é sagrado. Não vou complicar mais. Em outros lugares, deixamos 6 meses. Isto aqui é sagrado. Isto aqui é microbiologia. Semente que você colocar aí, semente que vai para cima. Você coloca 5, vai colocar 5. 5. Pega aqui. Pode fazer. Tapa ele. Você pode ser vendedor de substrato. Como? Você pode fazer uma batelada agora, 8 dias faz outra batelada, 8 dias faz outra. Chega um momento que você já tem um estoque. Quando vende a primeira batelada, a próxima já vai estar, você vai fazendo já a sequência. Se me faz entender? Sim. Eu faço sequências. O mínimo para fazer, completar a sequência são 3 meses. A partir de 3 meses, cada 8 dias, eu posso vender a quantidade que eu começo a fazer por batelada. Se eu faço hoje 200 sacos, dentro de 3 meses, se eu vou fazer 200 sacos por semana, eu vou fazer 200 sacos por semana, vou marcar eles. Aos 3 meses, eu já vou começar a vender cada semana 200 sacos. Sim. Cada semana eu faço 200. Cada semana eu faço 200. Aqui faço 200. Semana que vem, outro 200. Semana que vem, 200. Quando eu completar 12 semanas, tem 12 filhas. Quanto 12 semanas? 3 meses. Vou continuar fazendo. E vou continuar fazendo. Cada semana eu vou fazer. Pero, você já tem para vender a primeira aqui, uma por 200 por semana, 200 por semana. Entendeu a lógica? Sim? Está claro? Sim. Ah, está claro ou não? Isso aí, porque em Centroamérica eu tenho empresas que se dedicam unicamente a vender bandejas preliminares. Produtor grande de hortaliças, muitas vezes não tem estufa, dá muito trabalho. São 30 dias de estufa. Então o cara não quer passar por 30 dias. O que passa? Traz-me a semente, você traz a semente para mim, ou já faz germinar a semente para mim, eu faço germinar. Eu vendo serviço de pré-germinação de semente de hortaliças. Esse é um serviço que se vende muito no México. Você pode vender bandejas pré-germinadas de tomate. 40 dias, 45 dias, eu vendo. Pois, o cara traz a semente. Oh, Alberto, tem 1 quilo de semente, você faz germinar, eu faço. E vendo serviço de pré-germinar. A semente, você já lleva a bandeja. O empresário vai ganhar 45 dias de campo. Você vai ganhar o trabalho. Paraná tem muito isso. Tem bandeja. Vende bandeja. Já germinada. Claro. Centro-americana, já... trabalhamos muito. Agora estou com isso agora em República Dominicana. Então, ele vende por semana 150 bandejas. Uhum. Isso. Então, tudo isso é uma empresa, um empreendimento. Tem uma bandeja aí, não? Tem bandeja? Bandeja? Tem? De semeadura, acho que não. Ou pode ser com essa bandeja. Tenho lá na... Bom, vou buscar? Eu faço? É que quero mostrar um truque que eu vou faço. Buscar. Como a bandeja. Quando isto secar um pouquinho, você vai molhar, não com água, vai molhar com micro-organismo alto volume. Quando você vai encher a bandeja, tem que molhar com, se faltar umidade, no substrato, você vai molhar com micro-organismos alto volume. E é isso. E aí, isto aqui, semente que você colocar aí, vai para cima. Posso fazer passo fermentado e silo fermentado. São 2 estratégias mais. Esse passo fermentado em substituição das pessoas que não têm mato. E vou trabalhar micro-organismos à base de lactobacilos. O pasto fermentado produz uma riqueza de lactobacilos enorme. Que pode ser esse aí. Pode ser esse aí. Esse lactobacilos com melaço 10%. Aí nesse recipiente tem 100 litros de melaço aí misturado. Aí fala 10%, não? São 1000, são 100 litros de melaço que comprou com água. Sim. É aí, fala, né?
75% de levatoxina, comprou 50 litros de levatoxina em água. Justamente. Comprou 850 litros de água. 5% de micro-organismo, 5% de melaça. Não, 10% de melaça. Ah, 10% de melaça. Tem 15%, 150 litros. 150 comprou 850 litros de água. De água, sim. Comprou água. E transportou água. Mas eu vinha falando para ele, eu não faço, não faço. Não faço. Sim. É metade por metade. 50%, 50%. É, milho, canjica, milho que é moído. Sim. Misturar o que é a tripa e coloca a coxinha. Não põe água. Cozinha quanto? Não, que coxinha bem. Bem cozida. Isso. Aí retira a água, prensa ele, pode colocar um secante, farinha de mandioca, isso, e dá para o peixe de novo. E você está fazendo balançado de peixe. Para você lá. Aí você vai fazer o parênteses aí depois. Aí a gente vai fazer farinha extrusada. Tá? Aí o mandioca para ela boiar. Mas isso aí não é, isso aí é outra conversa, tá? Que hoje não se pode fazer que afundar, se ela afunda. Para poder ver. Ela vai dar contaminação embaixo, tá? Ela tem que flutuar para o peixe pegar em cima. E como vai fazer a extrusada, vai explicar. Mas isso aí é outra coisa, isso aí agora vai tocando. Vamos lá, pode ligar aí. Ele não quer falar... Não, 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 vou falar o seguinte, que você não trabalha com peixe aqui, pô. Sim, ele trabalha, ele traz. Não, tem peixe, tem um cliente. Ah, bom, desculpa, tá. Eu tenho peixe também. Bom, então... Não vamos aparecer no Torvaldo. Tomando pinga, a gente conversa essas coisas. Comendo tilápia lá no restaurante, vocês fazem de peixe. Colar, sim. Mira, você não tem que conectar, né? Não, não, assim está. Está bem, está bem. Está bem. Está que ele foi lá? Não, não. É a coisa mais sagrada que tem. Primeiro você passa aqui. Tá, ela dá 10 a 0 em milho. Então eu tiro o milho de tudo, só enfio mandioca e batata doce, tá? Não. Estrutura de todas as coisas. Esse é mais grande aqui, faz tudo na base da mandioca. Porque não tem, não compro semente, não compro nada, nunca vou usar. A mandioca é veneno, ela já é o veneno, já, para proteger as outras plantas também. Além dela não usar nada para proteger as outras plantas. Com o morteiro, fazendo assim, circular. Só para a mandioca e a alimentação animal. Tudo mandioca. Batata doce. Onde é melhor aqui para plantar mandioca? A mandioca, você sabe tampar as orelhas e vou falar. Olha o saco, tá? Agora não consegue. Aí vai chamar o quê? Vai chamar uma amiga. Quando eu manejo. Eu tenho minha mesa para fazer sementeira. Eu faço isto. E aí já coloco a sementinha. Antes de colocar a sementinha, eu faço isso. Aí vai a sementinha. A própria onde? Uhum. A sementinha. Eu faço isso. Tem umas que tem um piquinho mais, tá? Então o que eu faço? Eu encho tudo. Bom, tudo em série, não? Pim, pim. E outro vai fazendo isso. Agora vou encher. Agora coloco a sementinha. Colocou a sementinha, depois tapa novamente com o substrato. Até logo. Como é que foi para a sementinha nascer tudo ao mesmo tempo? Tudo ao mesmo tempo. Ah, aí você colocou, cobriu o substrato e você coloca o concentrado. Este é substrato. O alto volume. Micro-organismo alto volume, você pulveriza. Ah, após? Isso. Após já que está aí, ó, molho um pouquinho. E? Pode tratar a semente, né? Eu faço o tratamento de semente também. Vou explicar também o tratamento de semente. Se você traz papel, não faça molinho. Aqui faça molinho tudo. Eu creio. Aqui faça molinho tudo. Então, após que já tem várias bandeiras, que faço? Cruzo elas. E vou fazendo banho, vou cruzando. Panou. Já está cheia com semente. Isto eu vou encher com substrato. Vou molhar quando mole vai para. E aqui atravessado. Aí vou fazendo outro dia. Agora vamos para o campo, para a estufa. Sim. Aí vou dar outro truque. Uma vez que esteja com a semente, tudo. Então é isso. Esse plantado que está aí não vai vir.
causa de estar pouco tempo que foi feito agora. Não, isso não, quando der o tempo. Já estava dando uma simulação, né? Daqui 30 dias, tá? Então, daqui 30 dias que vai fazer isso. E agora, tem toquinha de madeira, aqui. Colocou toquinha de madeira aqui. Isso já é com prática, quando tem já tudo medido, não? Coloca aqui e coloca outro aqui. Com toquinho de madeira, não? Fica levantado, 1 centímetro. E coloco 8 desses. Coloco na estufa, tapo com ule, com plástico preto. Plástico preto. Preto, tapa. Uma semana. A germinação. Acelera. Tudo acelera. Você ganha 10 dias. Oscuridade e umidade, era bem que bem. Ganha tempo. Colaborar só um pouquinho. Vai pegar esse substrato que é feito, que vocês fizeram aí, vai molar um tecido de algodão, pano de prato. Esparrama a semente dela, deixa na geladeira 24 horas, vai nascer tudo no mesmo dia. Porque a alface, toda a família, a alface, ela precisa de choque térmico. Tem dormência. Tem dormência. Então você quebra ela, vai nascer tudo no mesmo dia. Então você vai enrolar ela, você vai molhar o pano de prato, vai torcer, já vai estar, já vai, você vai com o micro-organismo junto. Vai deixar 24 horas na geladeira, certo? Pega uma placa de fórmica, faz o furinho do tamanho da semente, o desenho dela, põe com o regador, vai em cima, pega a semente por aqui, só. Depois você precisa esvaziar isso aí. Vai rapidinho fazer. Você faz tudo sentado aqui, ó. É tudo sentado aqui no barracão. Vai dormir na tarde, sim. Vai dormir, entendeu? Então você faz isso bonitinho, entendeu? Tá? Pronto, só para ajudar, tá? Então você molha o pano. Com o micro-organismo, deixa ele molhado, ele já vai convencer, já vai tratar ele, vai nascer 100% no mesmo dia, nasce tudo no mesmo dia, tá? Você não perder tempo na madeira. Então, após isso, você tapa, uma semana, você adianta 10 dias. Se você esfriou, esquentou, como ele falou, aí vai imediatamente. Imediatamente, porque ela vai ter um choque térmico lá dentro. E a baia espera aqui para estar sucedendo aqui. Muito bem. Esse viveiro, eu vou fumigar com o micro-organismo simples, sensível. Vou fumigar. Para nessa fumigação desse, eu vou colocar 1% de farinha de sangue, farinha de pena. Então, onde está? Fabrício, aqui. O farinha de. Farinha de pena. Então, em a farinha de sangue, em a farinha de pena tem várias vezes. É proteína. A sangue tem 11 aminoácidos. E a pena tem queratina. Então, ele comprou e venderam para ele, a dor já mistura. Eu vou transformar isso rapidamente em um biofertilizante nitrogenado. 1 quilo, hidratar 1 quilo, se hidrata com 10 litros de água. Você está fazendo reconstrução da sangue. Tem farinha de pena aqui. Essa farinha de pena não se vê, mas tem aqui. E aí, queratina. Não sei como é, vem ela preparada. Pero vos estoy partiendo del principio que no fue hidratada, no fue hidrolizada. Aquí tiene sangre. ¿Usted qué yo paso? Paso una hidrólisis. Agora vou fazer um pouquinho no mais. Mosca soldado. Esse é mosca soldado. Boa. Aqui a gente chama de traço. Quando é mosca soldado, é boa para galinha. Mosca soldado que prefere, proteína e umidade. Esta passou por mosca soldado. Esta é mosca soldado.
Não é mato, não faz mato. É muito raro. Isto tem plástico. Eu, a mim gosta a curiosidade. Eu vou descobrindo coisas que te vão vendendo para você. Isso é plástico, hein? Isso não é pena, né? Eu sempre, gosto de examinar o que estão vendendo para você. Isso é pedra do Canadá. Canadá. Como se fosse a máquina de lavar roupa, cheia de serra. Joga o prédio lá, é toda a pena dele. Entendeu? Então isso aí é da partícula da serra de nylon da despenadeira. Sim, porque passa por um cilindro. É, por cilindro. Isso aí é normal. Né? É normal. É normal acontecer, mas... Não, é normal, isso é normal, isso aí não tem jeito, tá? O cara tá despenando lá, entendeu? Isso aí é resíduo, tá? Isso não é. Isso é resíduo. É, uma penteadeira. É, ela vai chegando junto e tá na. Se eu tiver só pena, Deus colocou a pena aí, e 100 quilos de pena, você vai hidrolisar com 3 quilos. Máximo 5 kg de hidróxido de potássio. Para 100 kg de pena. Isso dá um volume em 100 kg de pena. 100 kg de pena você hidroliza com 3 kg de hidróxido de potássio. Em uma semana você tem uma hidrólise totalmente de uma concentração de 8% de nitrogênio. Você tem luz. Suave, porque isso aqui não é brincadeira. Sobe. É hidróxido de potássio. Vou fazer só uma pequena demonstração para você. Agora tem que amarrar mesmo, porque não pode ganhar umidade, porque é hidróxido. Pode usar líquido, que chama lixívia de soda, tá? Não tem problema. Vai perder o volume, mas faz o mesmo efeito. E agora? Nada, está reacionando. E agora eu faço uma. Não, pode deixar assim. É bom. Segura aqui? Sim. Então eu deixo ele lentamente. Aqui o que estou fazendo é um hidrólise. E aqui o que estou fazendo é dissolver. Separar todos os aminoácidos, a proteína é uma sequência obrigatória de aminoácidos. O que estou fazendo? Rompendo. Tim, tim, tim. E botei puro aminoácido. Assim, claro. Acabou. Estou fazendo muriendo. E você agora vai utilizar 1 litro em 100 litros de água para invernadero, para estufa. Não, rapaz. As plantas vão pegar. E o que é preciso na estufa? Vende plantinho, plantinho o quê? Rápido. Eu faço inicialmente concentrado. Para quê? Para que a concentração de reação exotérmica. Se eu colocar agora 100 litros, não vai ter reação, pois vou dissolver a reação. Não é fácil. Não. Isto é puro nitrógeno. Em 20 minutos eu vou ter agora pura urea disponível. 8% de concentração. E você já não precisa ir comprar. Você vai estar fazendo. Tem sempre. Lá, se você traz lá, eu faço assim. Lá, água, hidróxido de potássio. Lá,
em 5 minutos fica líquido. Agora você pega lá de ovelha e coloca na água, não vai dissolver. Você já pensou que uma ovelha estiver em casa? Lá não dissolve com água, não? Agora eu faço dissolver ela com hidrólise. Em 5 minutos, ela fica assim. Chama Viola. E toda ela que me regala, eu transformo em engulho. E aplico 1% no invernadero, na estufa. E até novo. Não compro mais coisa. Na lã também tem essa concentração de 8? Tem mais. Tem mais? Tem mais. Lá tem... a queratina é mais elevada que a pele. A sangue tem 80% de proteína. 6,25 unidades de proteína equivale a 1 unidade de nitrogênio disponível para o cultivo. Uma unidade é muito. Eu trabalho com 0,8. Eu trabalho com 0,8. Então, por isso eu recomendo só 1 litro em 100 litros de água. E você fumiga, você vai até o vigor das plantas. E você está fazendo o seu preparado. Pode submeter o sangue por minhoca em pó? Sim, claro. Não faz nada. Pode minhoca. Pode minhoca. Nitrógeno de pó de minhoca. Substitui o sangue. Pode fazer, já dou o nome do bolo. Nitro minhoca. Nitro minhoca. Nitro minhoca. Nitro minhoca. E fora ainda, a ureia junto para pulverizar da parte lá foliar, ela ajuda a absorção de tudo que é lato lá. Então ela vai... Abarraçar tudo. Ela vai potencializar. Se você não usar a ureia, o cálcio não entra na planta. Precisa da sangue. Eu preciso do cálcio. Por isso, é obrigado a usar isso aí junto. Por isso vende para você nitrato de cálcio. Nitrato de potássio. Todo nitrato. Por quê? Porque o nitrógeno é o que potencializa, arrastra. É carregador. Por aí chama nitrato de tal, nitrato de comprar, mais barato assim. E no caso de se for usar aqui só sangue? A mesma coisa, 1%. É? É. Agora, quando tem sangue na natura, tem outra coisa. Aí posso deixar, aí depois, pois já que terminar. Vocês conhecem ureia? Amoníaco puro. Nossa, amoníaco? Amoníaco, hein? Olha aqui, ureia ou amoníaco? Olha aqui. Isso não grava, o cheiro não grava aí, rapaz. Visão. Vai mentir que vai gravar cheiro. Olha aqui. Cheira, porque eu vou aprender a cheirar a ureia. Isso é ureia, isso é fertilizante. Ureia. Isso é ureia pura. É ureia pura. Isso é ureia pura. Olha aqui, tem outro truque. O sea, vai depender, por exemplo, um bom boi me dá aproximadamente 25 litros de sangue. Então eu vou no rastro, no matadero, frigorífico, como se chama aqui, rastro, frigorífico. Matador. Vou no matador, sai sangue para mim. Quando eu vou no matador, levo o recipiente. Eu posso colocar 1% de vinagre, 1%, para ela não coagula. E posso colocar 0,5 kg de ácido cítrico. Aí o matador coloca toda a sangue aí, pato, aí eu tenho um citrato. Levo para casa e agora tem que descompor. É proteína, 80%. A proteína está amarrada. A planta não vai comer a proteína pura, vai ter que descompor em aminoácidos. O que eu faço? 20 gramos de papaína. 20 gramos por 100 litros de sangue. Vai dissolver. Mamão, chama o mamão. Não, a casca, leite de mamão. Leite de mamão, não é mamão, nada. O mamão você come e a casca verde. Certo. Tem que ser casca verde. Com mamão verde você vai doce. Você sangra ele, né? Sangue. Não. Ou pode comprar. Mamão não tem sangue. Sim, é o sangue branco.
Minhoca sim tem sangue. É, mamãe, minhoca tem sangue. Minhoca tem sangue. Tem você, vamos utilizar papaina. Ó, bromelina. Onde está a bromelina? Casca de abacaxi. Casca de abacaxi. Licua a caixa de abacaxi. Quanto vou licuar? Para 100 litros, para 100 litros, de 5 a 10 quilos de casca de abacaxi, licuado. Pode misturar tudo junto. E você tem uma hidrólise com enzimas. A parte enzimática, por isso, quando você tem carne dura, que manda colocar casca de abacaxi em cima, para moleza. Que manda colocar casca de mamão. Casca de mamão é branda, claro. Fica, outro dia fica brandinha. É mignon. Não, só que a alteração proteolítica e corrijo. Agora depois tomando cachaça, eu ensino mais. Eu ensino mais isso aí. Com um soro de queijo, eu hidrato a carne, eu volto a proteína dentro dela e fica com a carne passando. É o truque, tá? Isso que é o truque de frigorífico. E pinga em cima. Não, mas só tomando pinga pra você fazer isso aí, tá? À noite, até tomar lá à noite de conversa. É mais truque. Isso quando eu faço com sangue fresca. Bom, espera aí, já tem isso. A tendência disso, então é fácil, 20 gramas de papaína para 100 litros pouco, em cima. Pouco mesmo. Pouco, em cima é brava, hein? Em cima é papaya, de mamão, é brava. Tudo bem. Isso tem 3 dias de caducidade. 3 dias de caducidade. Então as pessoas falam, o Jair, o que eu faço com isso? Certo? Ainda nós vamos fazer um preparado que se chama hidrólise de leonardita. Então eu tenho hidrolato de leonardita, eu tenho sangue, agora vou misturar. Quando misturo 12%, e você tem matéria orgânica líquida, enriquecida com nitrogênio, fósforo, potássio, micronutrientes, ferro, tem tudo isso. Isso está custando. Né? Então esses truques ensinei para uma empresa em Espanha. Eles recomendam 3 litros por hectare, cada litro 60 euros. 180 euros por hectare as casas têm. E ele acha barato. Ele acha barato. E sabe por que acha barato? Porque funciona. Funciona mesmo. Uhum. Então eu sempre falo para as pessoas, mire. Se você aplicar conhecimento, você pode fazer dinheiro. Começou a fermentação. Claro. Ah, tem sol, não? Agora tem sol aí, ó. Dúvida? Trabalho do sangue cru com a papaína, assim mesmo, depois vai usar o hidróxido ou não? O hidróxido só usa no não, cérebro. Já não preciso. Ah, sim, não há uma substituição. Agora, se tem sangue, porque também vai ter para você sangue. Sim. Você vai hidratar um quilo de sangue por 10 litros de água. Sim. E aí você pode hidrolisar com abacaxi ou hidróxido de potássio. Por que eu uso abacaxi e casca de mamão? Você pega as porque bolhas. Um camponês tem, não? Sim. Eu pensei no camponês, o camponês não tem, não conheci hidróxido de potássio, é para não colocar ele em risco. Então, vamos utilizar abacaxi, vamos utilizar isso. Camponês conhece. E que faço? Licu. E coloco licu com que é umidade? Com sol. Eu coloco 10 litros de sangue. 10 litros de sangue. 10 litros de sangue, 5 litros de soro, 1 litro de melaça e casca de abacaxi, meio quilo. Isso para quê? Para 10 litros do camponês. O camponês vai lá no frigorífico, regala 10 litros em frente, tá bom, vamos potencializar. E eu trabalho sempre pequeno, vai lá numa tarifa, regala um pouquinho de sangue, regala 10 litros para ele. Bem, eu te ajudo a transformar isso. E aí ele fica contente com seu bio preparado para um mês para se cultivar. Tem que ajudar as pessoas. Claro, o melaço é quanto? 10 litros de sangue, 5 litros de soro. Um é melaço. Um é melaço. E 5 de abacaxi. A casca de abacaxi, 5 quilos. 5 quilos? Não, 1 quilo de casca. Chega para 5 quilos para 100 litros. Estou falando de 10 agora. Para 10, 1 quilo. Esse não é na folha, né? Esse não é folhado, né? É folhado. É folhado. Você é fibra. Você está fazendo ali? Não, não é formar o rei. Que é xúria. É ureia isso aqui. E aí vai diluir a quantos por cento? Um em 100 litros de água. Ele é violento. Ele vai potencializar a aplicação do outro folhado. Então eu faço o quê? Eu faço matrizes. Esta matriz eu posso ter 1000 litros na matriz.
Seria o motor e o fatorinho. Eu faço para você sempre mil litros. Ou você não está preparando um pouquinho? Não, vamos montar. Aqui vamos colocar 30 tanques, vamos identificar assim, assim, assim. Faz calendário, planificação, faz todo o calendário. Você já termina dominando tudo. Este para este, este para este. Por isso é bom planificar aquilo que você vai fazer. Porque se você começar fazendo a mistura, a palma lá, o mango lá e esse aqui, você não sabe como atender as coisas. Mas se você fala, este nutriente é para estufa. Que parte da estufa está? Vou identificar. Fica fácil. Aqui no caso, o Jairo, por exemplo, nessa ureia aqui, qual é o tempo que a gente pode deixar ele em repouso? Repouso não, para utilização. Não, é bem imediato, Rússio. É a hidrólise, é rápido, tá, um dia para outro. E depois, para a gente usar no futuro, se ficar, por exemplo... A melhora se estabiliza. Estabiliza? São nós, pode parar. A melaça é um estabilizador enorme. Melaça desidrata qualquer coisa. Eu conservava muito em Cuba, tudo com melaça. Tínhamos muita melaça, tinha muita carne, tinha muita coisa. Entonces, para nós era ácido fosfórico e melaça e proteína. Fazíamos muita coisa. Outra coisa que não fazíamos. Eu tenho aqui um chiqueiro, tem 200 euros. 200 euros. É melhor que não façamos em Cuba, 200 euros. Eu tenho 200 euros. Aqui vou colocar 3 toneladas de bagaço de carne. 200 euros cagando em 3 toneladas de bagaço de carne. Eu tenho que calcular que cada cerdo me vai cagar 2,5 kg. 200 euros. Então eu vou calcular quantos dias vai cagar o cerdo para equilibrar 3 toneladas de bagaço de carne. Dentro de 8 dias, 200 cerdos vão cagar 3 toneladas de merda. Essa merda, não sei onde vai cair, no bagaço da carne. Agora, vou tirar tudo isso e vou colocar 3 toneladas de bagaço, 3 toneladas de merda. Agora vou colocar misturado 3 toneladas de melaça e 1% de sal. Tudo misturado. Máquina misturada. E agora 5 kg por animal, vacuno e engordo. Julgado, perguntava o Jairo, onde está o cu do Celso? Balanceado para gato. Balanceado para gato. Para gato. Por quê? Porque o cerdo elimina 30% da proteína. O cerdo, a melhor merda de cerdo. O cerdo é altamente metanogênico. E ele elimina 30%. O cerdo não aproveita 100% da proteína. O cerdo elimina 30% da proteína. Você dá merda de cerdo, pode secar e dá para o gato, a galinha. Dá para o gato. E nós somos iguaizinhos, tá? É bonzinho. É? Mesma coisa que o corpo. Elimina a proteína. Por isso, você quando você está cagando, você já não pode falar, vou cagar, não. Eu vou desaminar. Vou a desaminar. Então, eliminando aminas, aminoácidos. Aminoácido poderio, aminoácido com água fede, a peste. Por isso, a peste. Quanto mais caro, mais a peste a merda, mais aminoácidos. O vegetariano, não, esse vai cagar flor. Pois quando você come boa proteína, boa hortaliza e um pouquinho de micro-organismos, você faz digestão. Se comer abacaxi, comer mamão, gengibre, faz boa digestão. Então é mais um preparado. Biosangue, biopluma, bioná, é o mesmo procedimento. 5 kg de 3 a 5 kg de dióxido de potássio por 100 litros de sangue ou farinha de pena. Ou lá, eu vejo. Peixe, escama de peixe, escama de peixe, cabeça de peixe, cabeça de peixe, tudo nesse recipiente. E você calcula quanto tem esse e calcula 5% de hidróxido de potássio. Você fecha lá, mistura, isso em uma semana você tem biofish. Você tem puro nutriente nitrogenado de pescado, que peixe. Quanto é esse pH? Ah, isso é muito alcalino. 12%. Tem pH, perdão, pH é 12. Aí você tem que colocar ácido cítrico.
Ácido cítrico. Foi fosfórico, não? Ou ácido fosfórico. E você tem o pH 5. Quanto? 6,5. Tem que entender. O pH para sacarice é 6,5. Você filtra e aí calcula. Fosfórico é bem delicado. E bem ao 85%, não? Cada tio tem, né? Os caminhões chegam lá e... Tem ácido fosfórico ou tem ácido cítrico? Lá você compra barato. Agora, agora uma reação química, não, não esqueça, eu tenho uma base, não? E se eu coloco sobre uma base um ácido, vai, vai produzir efervescência, como o calcense, não? O que tem que fazer você? Você fazer é lentamente e com um agitador, e lentamente. Se você colocar tudo assim, espuma que você não vai parar. Tem que fazer reações químicas. Um ácido sobre uma base vai haver reação de alcalcense. Então o que tem que fazer? Ir colocando e lentamente misturando. Então temos outro bio preparado. Gravamos outro preparado. Gravei. E você continua aí gravando. Ele está trabalhando para mim agora. Gravamos. Mão linda, rapaz. É nada, ixi. Trabalho de campo, porque é uma unha. Unha pintada, olha aí. Não, ele aprendeu com minhoca. Minhoca que pinta as unhas. Não, domingo ele vai lá com a gente, lá no plantar em casa. Domingo ele está convidado já. Eu sei que ele vai, não vai embora para a Colômbia agora. É que ele trabalha de graça. É. Domingo ele vai para lá. O doutor Minhoca esqueceu o esmalte lá no hotel, está desesperado. Vamos, né? Almoçar. É 1:30. Aqui tem um pequeno erro. Foi de propósito, não? Não, o meu erro está aqui. O pequeno erro é que esta amostra está ainda úmida. Mostra, minha amor, esqueceu as traças. Le dije que la dejo en el sol y dijiste. Era para deixar no sol. Ah, usted lo quiso. Então tem que estar seca. Seca. Por quê? Porque ela não pode grudar. Na verdade, vamos aceitar que este seca. Então, se faz isto, nunca fazer isto. Incrível, se eu faço isto, o atrito é muito quente, em partícula, e mineraliza se tem microbiologia. Isso influencia numa análise. Nunca se faz isto. Suave, fica tal. Uma vez que você moela, vai pesar 5 gramas. Vamos trabalhar 5 gramas. Mostra total que se trai da terra. 250 gramas, 200 gramas. Você trai da amostra. Vou ensinar para você tirar a amostra. Você trai a amostra, 250 gramas, você passa por uma peneira, por um desse, passa por aí, coa, passa aqui, quanto? Um pouquinho mais de 20, 30 gramas. Outro pouquinho, guarda, chama contra a amostra. Você está trabalhando, minhoca. A moça botei aqui, minhoca, sim, milha de todas as amostras. Não, vou lavar o recipiente e eu tenho contra a amostra. Sempre tem que guardar contra a amostra. Sempre, um acidente, não? Soltou o cachorro veio e saltou aqui. Não, eu tenho contra a amostra. Sempre tem que trazer um pouquinho mais de contra a amostra. Então, faço isto aqui. Nós, na tarde, vamos tirar de aqui 5 gramas. Esses 5 gramas vou preparar já a parte química. Então, procedimento. Tira amostra, seca amostra, filtra amostra, passa por a peneira, moe amostra, chama trabalho sujo. Esse trabalho se faz fora, no laboratório. Já vamos trabalhar já amostra com laboratório. Por quê? Porque já aqui no laboratório não posso manchar o papel, tem que ter mão limpa. Não posso trabalhar assim, não. Ele sim, tem mão limpa, não? Então, quem trabalha aí no laboratório tem que ter mão limpa. Porque o papel é escado, o papel filtro, vou explicar as características do papel. Então, hoje vamos fazer estas duas mostras para mostrar para vocês o método, como se faz o procedimento. Então, se traz a mostra, falta, faz, moe, pesa 5 gramas e já após os 5 gramas vou explicar toda a reação química que vai existir de fazer. Você vai fazer um curso de fotografia. Hoje à tarde você vai aprender a fazer fotos. O nitrato de prata se utiliza para fazer fotos. Nós vamos fazer um curso. Relâmpago de fotografia
hoje à tarde. Então, esta amostra, depois vamos... Ah, se pode deixar um pouquinho no sol, assim. Sim, vamos. Agora, um truco, não? Na realidade, não é bom colocar direto no sol. Aqui, por ter, não ter o tempo necessário, vamos deixar no sol. E a amostra tem que ser secada lentamente, gradualmente. Porque o sol também mineraliza a microbiologia. São curiosidades que tem que ter, não? Já passamos por essa experiência. Mas deixamos no sol para secar mais rápido. E na tarde já preparamos o curso de fotografia. Vamos fazer a fotografia destes dois solos de aqui. E aí você vai guardar, como estava. Dentro de 5 anos, 3 anos, 1 ano, você faz de novo. A mesma coisa, eu faço uma foto de você aqui. Dentro de 5 anos. Oh, você como? Olha aqui, perdi o cabelo, hein? Olha a orelha está mais baixa. Oh, perdi os dentes. Mira que tinha. E para isso serve, para comparar. Eu vou comparar o rosto. Para isso serve, uma fotografia serve para comparar. Pero si vos no tenemos esa fotografía se llama padrón. ¿Qué es un padrón? Una referencia. En cromatografía, o primer análisis que vos hace aquí, la propiedad, se llama padrón. Pues se lo quiere decir, vos hace la primera foto, se llama foto padrón. A partir de ahí vos va a comparar. ¿Qué va a comparar? O el efecto de aquello que vos está haciendo. Desmira, cambió, trocó. Ahora vamos a trocar con él.